Fala galera, eu sou o Fabiano Bandeira e aqui no meu canal muito Botafogo de futebol e regatas. O Glorioso volta a campo sábado depois de amanhã às 18 horas e 30 minutos lá no Paraná para enfrentar o Atlético Paranaense pela 9ª rodada do Campeonato Brasileiro. O Fogão é líder da competição, 21 pontos em 8 jogos, 7 vitórias e 1 derrota. Tem 5 pontos a mais que o vice-líder Palmeiras, que está com 16. Peço desculpas pela minha voz, é a mistura dos gritos de ontem, da cantoria de ontem no estádio Nilton Santos, com o cansaço e tudo que estamos vivendo e a produção do canal Fabiano Bandeira que não para. Neste vídeo, quero falar um pouco mais sobre o jogo de ontem, sobre o Botafogo como time e também atuações individuais. Porque isso, obviamente, conta já também para a próxima partida, para a sequência contra a LDU, terça-feira em Quito e depois contra o Fortaleza no sábado pelo Campeonato Brasileiro no estádio Nilton Santos. O Botafogo simplesmente jogou bola, isso é muito bom, e poderia ter feito 2, 3, 4 gols. Não aconteceu, fez 1 e perdeu nos pênaltis. Sobre o contexto geral envolvendo o jogo de ontem e o futuro do Glorioso, falei no vídeo de mais cedo. Se não viu, veja, 18 minutos de vídeo. Agora falo um pouco mais sobre futebol. Mas antes do conteúdo robusto, eu peço para que você se inscreva aqui no canal Fabiano Bandeira. É simples, rápido, fácil, grátis. Tem um botão embaixo do vídeo, inscrever-se. É só clicar e fazer parte desta família maravilhosa que torce para o Fogão e acompanha o canal diariamente. Já é inscrito? Traga novos inscritos. Vamos passar, galera, dos 43 mil. Depois vamos muito além, pois o Glorioso é gigante. Deixa o like. Isto é fundamental para o crescimento do canal e ative o sininho para que você receba as notificações de todos os vídeos e todas as lives aqui do canal Fabiano Bandeira. Pois é, galera, o Botafogo, como sabemos, entrou em campo com Perry no gol, de Plácido na lateral direita, Adrielson e Cuesta na zaga e o Marçal na esquerda. No meio campo, Marlon Freitas, Tietchan e Eduardo, na ponta direita, Júnior Santos, como centroavante, Tiquinho Soares e na ponta esquerda, o Vitor Sá. Ao fim do jogo, 62% de posse de bola, 9 finalizações, 5 em direção ao gol, nenhuma finalização do Atlético Paranaense em direção ao gol do Botafogo, 1-0 no placar. Mas um amasso dentro de casa. O Botafogo amassou recentemente o Fluminense, o Atlético Mineiro com o time reserva, o Botafogo fez isso, o Corinthians não tomou gol dessas equipes. O Botafogo não toma gol no Nilton Santos desde a estreia no Campeonato Brasileiro. Vitória de 2-1 sobre o São Paulo. E o Botafogo está pegando times fortes, times enjoados, times acostumados com o Campeonato Brasileiro de pontos corridos, com a Copa Sul-Americana ou a Copa Libertadores, no caso da LDU, com a Copa do Brasil, caso, por exemplo, do Atlético Paranaense. E o Botafogo não está dando possibilidades a esses times. Tudo bem, no primeiro tempo de ontem, o Botafogo tentou variar os corredores, o Atlético Paranaense inicialmente marcando no bloco baixo. O Botafogo teve uma chance com o Eduardo de cabeça, mas o Bento estava muito bem posicionado e segurou a bola. E aí o Botafogo tentou outras maneiras. É o que eu falei no vídeo de mais cedo. Está difícil para quem não acompanha direto identificar se o Botafogo é reativo, propositivo, vertical, trabalhando em 2, 3 toques, ou agora também um time da bola direta, como saiu o gol do Botafogo ontem. O Atlético estava encaixado, apesar do Botafogo estar jogando bem, estar tentando buscar os espaços, se movimentando muito, o Atlético Paranaense era efetivo na marcação. É um time experiente, ainda mais nesse tipo de competição atualmente. Então o Botafogo tirou mais uma da cartola. O Lucas Perry fez um belíssimo lançamento, bem demais com a bola no pé. Tiquinho Soares fez o pivô sem encostar na bola, experiente, inteligente, tirou o defensor da frente para o Júnior Santos, que estava, por conta das circunstâncias naquele momento, na ponta esquerda. E o Júnior Santos deu um toque na bola, já adiantando em relação ao defensor, e deu outro para dar o passe para o Tiquinho Soares, que aí tem muita técnica e faro de gol. Tirou bem demais o defensor, caiu no chão, tocou no canto esquerdo
do goleiro Bento. Tiquinho Soares lá no sul tocou no canto esquerdo do goleiro Bento, gol do Botafogo. E ontem, de igual forma, tocou no canto esquerdo do goleiro Bento, gol do Botafogo. 1-0, e mesmo assim o Atlético adotou a postura da cautela, não saindo para espetar. O Botafogo, quando tocava a bola para o Perry, via o Atlético Paranaense parar em determinada parte do campo. Os jogadores do Atlético não avançavam para a pressão no goleiro do Botafogo. Isso é respeito, é entender que se você der o bote errado, vai tomar o gol. E veio o segundo tempo. O Botafogo voltou com o Hugo no lugar do Marçal, que infelizmente se machucou. Espero que o Marçal se recupere muito bem e continuou atacando o Atlético Paranaense. Só que no segundo tempo, o Botafogo melhorou, conseguiu desenvolver jogadas. E aqui está um ponto importante, falando de desempenho e sequência, que me deixariam preocupado se não tivessem saído. Por quê? O Botafogo já cansou de jogar contra times que marcam atrás da linha da bola sem conseguir ser efetivo, indo para a linha de fundo, cruzar, para as defesas cortarem sem muitos problemas. O Botafogo não tinha soluções, não tinha criatividade. Agora tem. E por isso conseguiu construir jogada pelo lado esquerdo com o Vitor Sá, com o Eduardo, a bola entrando na área, chegando ao Tiquinho Soares, dando um passe de letra maravilhoso para o Júnior Santos finalizar. Fiz a crítica à finalização do Júnior Santos no vídeo de mais cedo. Agora quero enaltecer a jogada, o que aconteceu, as peças envolvidas, Vitor Sá, Eduardo, Tiquinho, e o Júnior Santos aparecendo bem, poderia ter dado outra solução ao lance. Depois, Botafogo trabalhando pelo lado esquerdo também, o Tietê entrando na área como se fosse um ponta para fazer o cruzamento com a perna esquerda, para levar perigo à defesa, que cortou atrapalhada. Então o Vitor Sá tinha possibilidade, chutou para o Bento defender. Chutou mal o Vitor Sá, poderia ter dado outra solução. Depois, quando o Atlético se meteu a dar uma saidinha, o Botafogo teve vantagem numérica com o Eduardo, com o Tiquinho Soares, e o Eduardo não encontrou o melhor passe para o Vitor Sá. Então perdemos uma boa oportunidade. 1-0 Botafogo. Nos pênaltis, a gente já sabe o que aconteceu. Atuação coletiva boa. Já vi jogos melhores do Botafogo? Sim, já vi jogos piores, muitos, muitos e muitos. O bom é que o Botafogo pode evoluir a partir daí, mas mostrou mais uma vez consistência, mostrou mais uma vez criatividade, mostrou força em casa. Não foi à toa que a torcida reconheceu o desempenho do Botafogo no jogo e no Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil e Sul-Americana, após o término da partida. O Botafogo vem fazendo um grande papel e precisa continuar fazendo. E em outro conteúdo vou falar sobre possíveis oscilações e precisamos estar ao lado do time, porque esse time vai ter condição de brigar por alguma coisa até o fim da temporada. E no momento mostra essa força, mostra um desempenho muito bom. Individualmente, o Perry não pegou pênalti, vejo gente criticando isso. Alguém que critica o Perry por não ter ido bem nas cobranças dos pênaltis já esteve envolvido numa decisão por pênalti? Já viu a distância da marca do pênalti para a linha do goleiro, para a linha de fundo? É bem difícil. Ontem o Bento foi muito bem, mas o Perry já pegou pênaltis importantíssimos para o Botafogo. O Perry é um goleiraço, não merece essa pressão agora. De Plácido, bem no jogo, mais uma vez. Adrielson e Cuesta, muito bem. Que zaga boa. Adrielson jogou até mais que o Cuesta para mim. Adrielson ontem foi impecável. O Marçal jogava muito bem até sair. O Hugo entrou bem no lugar do Marçal. Marlon Freitas, mais uma vez, muito bem como primeiro homem de meio campo. O Tietê, muito bem como segundo homem de meio campo. O Eduardo voltando a ter atuações de nível alto. Jogou bem o nosso meia, que às vezes funciona como meia criativo, às vezes funciona como segundo atacante. Júnior Santos, para mim, foi abaixo dos companheiros. Não jogou tão bem. Ele pode entregar mais. E mesmo assim, fez uma belíssima jogada, ou participou de uma belíssima jogada, de forma eficiente, de forma efetiva, no gol do Tiquinho Soares. Então, mesmo não estando no nível dos companheiros ontem, foi importante na vitória. Tiquinho jogou muito, porque joga muito. Tiquinho é diferenciado, é um dos melhores, se não o melhor jogador do Brasil na atualidade.
jogando o Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, agora não mais, infelizmente, Copa Sul-Americana. Vitor Sá estava bem no jogo. Luiz Henrique não entrou tão bem no lugar do Vitor Sá. O Vitor Sá estava cansado, desgastado, eu entendo a saída dele. O Luiz Henrique, infelizmente, ontem não conseguiu manter o nível do companheiro. E o Luiz Henrique vem jogando muito bem. No jogo anterior, olha o que o Luiz Henrique fez contra o América Mineiro. Ainda tivemos a entrada do Lucas Fernandes no lugar do Eduardo, sentiu algum desgaste muscular, espero que o Eduardo se recupere logo. E o Lucas Fernandes não foi tão bem assim, mas também não achei mal. Achei o Lucas Fernandes ali tentando fazer conexões no meio campo, poderia ter sido um pouco mais vertical em alguns momentos, mas é um bom jogador e tem muito a contribuir com o nosso glorioso. Espero ver um Botafogo forte, constante. E depois de amanhã estarei lá em Curitiba torcendo para o nosso fogão contra o Atlético Paranaense, porque a torcida do Botafogo é gigante, o clube é gigante, estamos sempre juntos. Saudações alvinegras, aquele abraço, valeu, fui!